Após viagem de Vasco da Gama às Índias, Portugal resolveu tomar posse das terras do Oriente. Para isso, preparou uma esquadra e o comando foi entregue ao fidalgo Pedro Álvares Cabral. Viajaram com ele navegantes experimentados como Bartolomeu Dias, além de padres, soldados e mercadores. A esquadra partiu do Tejo a 9 de março de 1500 e na latitude do norte da África desviou-se para o ocidente. A 21 de abril, os viajantes avistaram sinais de terra e no dia seguinte apareceu o contorno de um monte. O Brasil estava descoberto. É assim que este livro didático aborda o descobrimento do Brasil. Será que outros livros didáticos dizem a mesma coisa? Vamos ver este aqui. Em 1500, o rei de Portugal, Dom Manuel, o Venturoso, organizou uma esquadra com 13 caravelas com os seguintes objetivos: criar um centro comercial nas Índias e levar de lá o máximo possível de mercadorias para Portugal. Tomar posse das terras que já pertenciam a Portugal desde o Tratado de Tordesilhas. A viagem foi assim. 9 de março de 1500, a esquadra de Pedro Álvares Cabral partiu de Portugal. 21 de abril, a esquadra viu ao longe ervas marinhas e pássaros. Era o primeiro sinal de que a terra estava próxima. 22 de abril, avistaram um monte, ao qual deram o nome de Monte Pascoal, pois era a época de Páscoa. Ainda que esses dois textos sejam semelhantes, podemos enxergar várias diferenças entre um e outro. Algumas diferenças de conteúdo. O primeiro texto tem a preocupação de definir como eram as pessoas que viajavam nas caravelas e afirma que a viagem de Cabral tinha como objetivo chegar às Índias, mas que por um desvio da rota chegou no Brasil. Já o segundo texto diz que a meta de Cabral não era apenas chegar às Índias, mas também ocupar as terras a que Portugal tinha direito no Novo Mundo. E dá informações mais detalhadas sobre os primeiros contatos dos navegadores com a terra descoberta. Em resumo, vemos nos dois livros a narração de um mesmo fato, tratado a partir de algumas informações diferentes. Mas as diferenças entre eles não se limitam a questões de conteúdo. Podemos encontrá-las também na forma como os textos estão redigidos. O primeiro tem o texto escrito numa narrativa linear, sem interrupções, enquanto o segundo apresenta uma estrutura dividida em itens. Como entender o fato de que livros didáticos tratando do mesmo assunto possam ter diferenças como estas? O primeiro livro mostrou o percurso que Cabral fez para chegar até o Brasil. E o outro já narrou a história sem mostrar o caminho que eles percorreram. Cada um desses textos foi escrito por um autor. Cada um vê o mundo de um modo diferente. Sempre que alguém escreve sobre um tema qualquer, o faz de acordo com sua maneira de ver o mundo, de compreender o tema sobre o qual escreve. Autor de um texto é a pessoa que está por trás das palavras, do modo como as ideias estão distribuídas, da forma como o texto está organizado, ou como as imagens são elaboradas, se for um pintor, um desenhista, um ilustrador. O princípio da autoria não vale somente para textos, mas também para obras de artes plásticas de maneira geral. Toda fotografia também tem seu autor. Os quadrinhos são feitos por um escritor em conjunto com um desenhista. Filmes de cinema, vídeos, todo o trabalho de criação pressupõe a existência de um autor ou de uma equipe, um conjunto de autores. Ajudar os alunos a compreender essa ideia de autoria ajuda na formação de leitores atentos e críticos. Mas como começar? Mostrando sempre que cada texto que eles leem, cada obra que eles veem, refletem o trabalho específico de um ou mais autores. Discutir o papel destes autores na elaboração do seu trabalho contribui para a construção da capacidade de análise das crianças. Crianças de primeiro grau ainda não possuem conhecimentos suficientes para terem autonomia de opinião sobre a qualidade dos textos que leem em sala de aula. Isso não significa que não possam ter suas opiniões sobre diferentes tipos de textos que chegam até elas diariamente, através das propagandas veiculadas pelos meios de comunicação.
impossível pensar a paisagem urbana de hoje sem a infinidade de propagandas dos mais diversos tipos que tomou conta das cidades. Sem falar no rádio e na televisão. A propaganda tem sido criticada por vender imagens falsas, sobretudo de juventude e felicidade. Como no caso desse comercial de cigarros que anuncia um produto prejudicial à saúde, vendendo uma imagem de vigor físico e coragem. Porém, mesmo combatida e cada vez mais sujeita a leis que a impeçam de vender gato por lebre, a propaganda continua eficaz e se espalha por todos os lugares. E qual é a chave mestra da propaganda? É a frase, ou slogan, que define um produto de forma única e criativa, e que fica gravada na memória das pessoas como o refrão de uma canção. A propaganda foi buscar na poesia os recursos que tornam uma frase inesquecível. Abuse e use C&A. Lojas brasileiras, o barato é aqui. Brahma, a cerveja número um do Brasil. Nescau, energia que dá gosto. Becel, a maneira mais gostosa de controlar o colesterol. Que bom, é gostoso e faz bem. Danoninho vale por um bifinho. Vale por um bifinho. Esta frase contém uma rima simples, inho, um termo do diminutivo que transmite um sentimento carinhoso. E também um sufixo muito utilizado quando nos referimos ao universo infantil de modo geral. Esta simples frase indica que o produto anunciado é destinado às crianças e não apenas é gostoso, como tem um valor altamente nutritivo. Além da rima, o recurso mais característico da poesia, os publicitários utilizam repetições, aliterações, assonâncias e jogos de ideias em geral, tratando as palavras como se fossem parte de uma música ou de um poema curto. Aparentemente simples, frases como estas que passam a incorporar nosso vocabulário cotidiano são fruto de longos estudos e reuniões de publicitários. O processo publicitário, quer dizer, o processo de criação de uma campanha publicitária, ele nasce a partir da necessidade, quer dizer, do público, de um produto novo, de um serviço novo. E aí a agência de propaganda é chamada pelo cliente para criar uma campanha publicitária. Como é que a gente faz isso? Primeiro e principal ponto desse processo é entender do produto, é a pesquisa. Quer dizer, a gente precisa pesquisar o que é o produto, o que faz o produto, qual é o diferencial desse produto e depois a gente vai buscar no público, que a gente chama de público-alvo, qual é a visão desse público e qual é a sua percepção sobre esse produto. Então, isso a gente chama de pesquisa. A partir do momento em que a gente sabe o que é o produto, e o que o público pensa sobre esse produto, sobre esse serviço, a gente passa, então, a criar a campanha publicitária propriamente dita. Então, quer dizer, a primeira fase é a fase do briefing, que a gente chama, é a fase da coleta da informação. A partir disso, o departamento de planejamento, criação e mídia da agência começam a trabalhar em conjunto para desenvolver a campanha. Uma campanha publicitária, ela é composta de filmes, anúncios, material de ponto de venda, enfim, de tudo aquilo que a gente acredite que seja necessário para atingir o público consumidor. Crianças são extremamente sensíveis aos efeitos da publicidade. O próprio mercado percebeu que a criança pode determinar diversas compras feitas pela família. Por isso, tantos comerciais contêm crianças sorridentes, espertas e decididas. Não há quem resista, como diz o slogan. Como trabalhar todo esse universo dentro da sala de aula? Se o professor considerar os textos publicitários como uma fonte de conhecimento e informação, terá um bom instrumento nas mãos, além de contribuir para revelar à criança as artimanhas da publicidade, seus defeitos e suas qualidades. Um bom começo pode ser uma simples pesquisa sobre os textos que compõem as embalagens de produtos alimentícios. Aqui, alguém tem vitamina C? 3,2 gramas. Eu? Proteínas, qual é a quantidade? 5,4 miligramas. 22,5. 0,2 miligramas. Lendas contando a história do produto, recomendações sobre a saúde, brincadeiras e joguinhos.
Tudo isto pode ser encontrado nas embalagens. O texto das embalagens exerce uma função poética quando utiliza textos leves e divertidos. Outras vezes, utiliza uma linguagem científica para dar informações a respeito do valor nutricional do produto ou até uma linguagem imperativa que intima o consumidor a ingerir um determinado produto em sua rotina. Contra a calvície, dor de estômago e cãibra, use Tudol. Tudol é o único produto que combate todos os seus problemas. O professor pode contar aos alunos que a propaganda pode ser mentirosa e que as leis atuais exigem que isso seja punido. No passado, foram muitos os xaropes impunemente vendidos como cura para tudo e muita gente foi enganada. Tudol! Tchan! Os alunos podem criar uma campanha para um produto fictício, para um meio de transporte individual, como uma bicicleta, um carrinho de rolimã, patins, motocicleta ou qualquer outro que eles inventem. E podem utilizar um instrumento muito adotado pelos publicitários, a pesquisa de campo. Qual veículo que você gostaria de ter? Um avião morcego. Nesta pesquisa, os alunos entrevistam seus colegas de escola para descobrir que tipo de meio de transporte eles mais gostariam de possuir e com que características. E em seguida, tentam elaborar uma propaganda para este veículo usando as conclusões da pesquisa. O texto publicitário oferece inúmeras possibilidades de trabalhar com os alunos as relações entre os textos escritos, seus autores e os significados que procuram transmitir. Realizar trabalhos como esse também contribui para que as crianças possam construir uma postura atenta em relação às informações veiculadas pelos diferentes tipos de mensagens escritas a que têm acesso.